Vou desmontar os pneus aqui agora, trocar para os novos. Agora eu vou descolar. Toda a troca dos pneus novos tem que trocar os bicos. Ele é borrachado. Todos os pneus têm o lado de rodar. Ó, o outside, inside. A parte de encher o pneu. Padrão dos pneus 32 libras. Aqui é a parte do balanceamento. Tem que tirar o chumbo velho, né? A largura da roda.